Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Márcia Nazário e estarei hoje mais uma vez com as aulas de história para o primeiro ano do ensino fundamental. E eu já queria começar contando uma história bem importante para vocês. Quando eu era bem pequenininha, e olha que eu não sou tão grande assim, eu gostava muito de estudar. E vocês gostam de estudar? Isso faz parte da minha história. E sabia que todas as coisas tem história? Sabia disso? Então vamos ver um pouquinho, vamos aprender essa aula das histórias das coisas e um pouquinho da história da poesia. Vem comigo? E aí tudo tem história, né? Desde que nos entendemos por gente, os objetos que carregamos por toda a vida nos ajudam a contar a história de quem somos. A formar a nossa identidade e a moldar como nos apresentamos ao mundo. Então, é aquele cheirinho de café que a gente sentia na casa da nossa vovó quando a gente chegava, é aquele cheirinho de terra molhada quando a gente brincava na frente de casa com os nossos coleguinhas no meio da rua. A história traz para a gente também as lembranças, as memórias e faz com que a gente comece a construir a nossa identidade enquanto pessoa no mundo. Então, tudo que a gente faz no dia a dia, um dia vai virar história. História para a gente vai virar memória. E as coisas que a gente também tem na nossa vida enquanto brinquedos, livros preferidos, tudo isso é história também para a gente um dia falar para os nossos filhos, para os nossos netos, né? Então, vê como é interessante a gente saber que tudo carrega um pouquinho de história, né? A televisão que foi um dia criada, os brinquedos que vocês brincam hoje, tudo isso foi construído um dia, e tudo isso também tem uma história. A memória humana é algo surpreendente, né? Muitos anos depois, milhares de horas vividas, centenas de acontecimentos importantes. Alguns felizes e outros nem tanto. Imagens, sons, cheiros, toque, tanta coisa para se lembrar, de modo que se fôssemos um computador, não teria um HD, gente, uma memória suficiente para guardar tudo isso. Então, tudo que a gente vai construindo no dia a dia, desde quando a gente era bebezinho que a nossa mãe diz assim: "Ah, você era um menininho chorão, viu?" Ou você só queria saber de comer. São coisas que vão construindo a nossa história de vida. E hoje eu trouxe uma história bem bacana para a gente conversar. Vocês conhecem a poesia? Vocês já estudaram poesia? Vocês sabem o que é uma poesia? Então hoje nós vamos estudar um pouquinho da história da poesia e o quanto isso é importante para a nossa formação. Vamos estudar um pouquinho? Vem comigo. Quando a gente fala também em história, antes de chegar na poesia, a gente vai ver aí, eu trouxe essa evolução humana. Olha que bacana, mas professora, que loucura é essa? De um macaco para um homem no computador. Isso se chama evolução dos tempos, né? A evolução das sociedades, né? O adiantar da história, né? E isso a gente vai perceber que nós temos aí, né? os homens pré-históricos e hoje nós temos aí os homens tecnológicos na frente do computador com seu smartphone, né? Esses meios de comunicação que a gente tem hoje acesso, né? E que antes não tínhamos acesso. Isso se chama de evolução histórica. Por isso que é tão importante a gente estudar a história para a gente saber que esses eventos que vão sendo passados ele constrói a nossa vivência, ele constrói esse caminho da humanidade para a gente compreender como é que a gente evolui, como é que as coisas evoluem para que a gente tenha hoje acesso a ela. Né? Existe um percurso histórico para a gente ter acesso a todas as coisas que a gente tem hoje. E aí, agora a gente vai falar de poesia. Quem não gosta de poesia? É poesia é maravilhoso, gente. Batatinha, quando nasce, se esparrama pelo chão. Quem nunca ouviu isso? Isso é poético. Mas poesia é um gênero literário que também tem uma história, uma construção. Tenho certeza que vocês pequenininhos aí de casa, quando estavam lá na escola presencial, fizeram com a professora uma poesia bem bonita para o dia das mães, para o dia dos pais, né? E para homenagear outros momentos também. Normalmente a poesia, ela traz esse teor de felicidade quando a gente escuta, né? Traz rimas bonitas para a gente conseguir declamar. Então vamos estudar um pouquinho da história da poesia hoje? Vamos lá? Poesia é um gênero literário caracterizado pela composição em versos estruturados de forma harmoniosa. É uma manifestação de beleza e estética retratada pelo meio poeta em forma de palavras. Então, normalmente na poesia, a gente vai ter a predominância das rimas entre os versos, né? Então, os versos eles vão rimando para fazer uma harmonia, uma beleza quando a gente escuta. Né? E vai trazendo aquela questão mesmo: nossa, eu me lembrei disso. Ah, como isso é tão bonito? Isso é a beleza e a estética que aqui é muito bem retratada no gênero literário e poesia. No sentido figurado, poesia é tudo aquilo que comove, né? que sensibiliza, e desperta sentimentos. É qualquer forma de arte que inspira e encanta, que é sublime e bela. E quando a gente fala assim, ah, isso aqui lembra poesia, eu respiro poesia, isso inala poesia. Esses aspectos que a gente diz é justamente porque a poesia ela traz esse retrato do belo. Claro que existem poesias que não falam tanta beleza assim. Mas mesmo assim, a gente vai ter a predominância,, né? uma quantidade maior de poesias que exprime essa felicidade, essa alegria quando a gente vai falar sobre ela. E hoje eu trouxe alguns poetas e poetisas, poetas e poetisas. Sim, são as pessoas que fazem poesia, minha gente. Para a gente conhecer um pouquinho dentro da nossa história literária, né? na história da poesia né? do nosso país. Quem são os grandes poetas? Quem são as grandes poetisas? E quais são os poemas que eles escreveram? Então, a gente vai trabalhar também um pouquinho sobre isso. E aí, vamos logo começar com uma poesia, né? Que palavra é esta? Que palavra é esta? Que lembra sorriso, que lembra ternura. Que palavra é esta? Que lembra esperança. É a voz da criança. Que palavra é essa? Que lembra trabalho, suor e ovalho. É poesia. Então, a poesia, ela pode falar de vários aspectos da vida, da questão do amor, da questão da amizade, da família. A poesia é uma forma de expressar um sentimento de forma bonita, rimada. E dentro da nossa história, existiram grandes poetas e poetisas que começaram a escrever, escrever pra gente miúda feito você aí de casa, chamado A questão das poesias infantis, né? Quem nunca pegou um livro lá na escola, na biblioteca, Trazia uma poesia bem bonita e que você começava a rir porque achava super engraçada. Então, existem poetas e poetisas que trabalhavam sobre a poesia infantil, e hoje eu trouxe algumas delas para a gente ver, para a gente ler e para a gente aprender também. Uma das poetisas, né, muito famosa no nosso meio é Cecília Meirelles. Que foi uma notória escritora, artista, educadora brasileira, considerada uma das maiores poetas nacionais. A autora se destacou no campo da literatura infanto-juvenil. E aí, um dos poemas, né, que inclusive é um livro, trouxe só um trechinho para vocês. Tenho certeza que vocês já escutaram sobre isso. Ou isto ou aquilo. Ou isto ou aquilo. E vivo escolhendo o dia inteiro. Não sei se brinco, não sei se estudo, se saio correndo ou fico tranquilo. Mas não consegui entender ainda qual é melhor, se é isto ou é aquilo. Então Cecília Merelli já trazia essa questão da poesia como uma forma também de expressar um sentimento, né? E esse sentimento que ela trazia aí era um sentimento de contradição, de não saber o que escolher, se brincar, se estudava, se fazia isso ou se fazia aquilo. Então os poemas nesse momento representavam um sentimento dela pessoal, uma coisa que ela estava vivendo naquele momento, né? Então vamos conhecer mais um autor aí, mais um poeta, bem interessante para a gente ver. E aí a gente tem Ruth Rocha, gente... Uma das maiores escritoras de livros infantis do panorama nacional. Sua composição mais popular é, sem dúvida, O Direito das Crianças, onde a autora enumera as condições para uma infância saudável e feliz. E aí eu trouxe um poema bem legal da Ruth que diz assim: ó, pessoas são diferentes. São duas crianças lindas, mas são muito diferentes. Uma é toda desdentada outra é cheia de dente uma anda descabelada a outra é cheia de pentes e aí você percebe que existe uma rimazinha no final existe uma rima né então são crianças diferentes a questão do dentes descabelada e cheia de pente que vai rimando um pouquinho para a gente e é essa a predominância, essa é a característica principal da poesia, né? Trazer a rima, mas também trazer de forma muito legal, muito bonita e muito espontânea algum tipo de conteúdo que é importante também. Percebeu nesse poema da Ruth Rocha que ela fala sobre a diferença das pessoas e o quanto é importante a gente considerar isso no nosso dia a dia, na nossa sociedade? Saber que nem todo mundo é igual, não é isso? Todo mundo é diferente, mas que apesar das diferenças, todo mundo merece respeito. Então, esse é um poema também de conscientização, sabe? Para aquela criança inteligente e sabida dizer assim: olha, tem meu coleguinha, ele é super diferente de mim, mas eu super respeito ele. Então a Ruth Rocha traz esse exemplo aí de como é importante a gente respeitar. As diferenças também, vamos ver mais um pouquinho. E aí, nós temos o Vinícius de Moraes. Acredito que esse aí todo mundo já ouviu falar. Além dos poemas, eles traz muita música, né? Então, tem a arca do Vinícius, que é um CD aí de música que eu acredito que os professores cantavam com vocês lá na educação infantil, né? Ele foi um poeta. É um músico popular e entre as crianças, né? E aí, qual é um dos textos, né, um das poesias mais conhecida do Vinícius? O Pato. Quem não conhece o Pato de Vinícius Moraes? Peraí, aí, você não conhece? Então vamos lá. Escuta lá. Lá vem um pato, pata aqui, pata colá. Lá vem um pato para ver o que é que há. O pato pateta pintou o caneco, surrou a galinha, bateu no marreco, pulou do puleiro num pé do cavalo, levou um coice e criou um galo. Olha, é uma poesia cantada também. Eu tenho certeza que vocês, lá na escola, quando estava presencial, escutaram o pato de Vinícius de Moraes. Então essa poesia uma poesia para animar, é uma poesia engraçada e vocês percebem que ela é cheia de rima para a gente pensar aí nas palavras que têm o um finalzinho parecido, né? Que é uma das características da rima. Vamos ver mais uma? E aí o Pedro Bandeira, que também é um escritor brasileiro de obras infantil juvenil, que venceu o prêmio Jabuti em 1986. Este é um dos poemas do livro Por enquanto eu sou pequeno. E aí, diz lá no poema, gente: Eu sou pequeno, me dizem, e eu fico muito zangado. Tenho de olhar todo mundo com o queixo levantado. Mas se formiga falasse e me visse lá do chão, ia dizer com certeza minha nossa que grandão então esse poema também já traz uma coisa bem interessante da infância né que é todo mundo que é pequenininho quer ser grande olha para isso também gente eu sou super pequenininha e meu sonho era ser grande mas minha mãe me botou estrum quando eu era pequena por isso que eu não cresci não sei se vocês são assim, eu espero que vocês cresçam mais do que a professora Márcia, tá certo? Mas quando eu era pequenininha, eu achava super ruim quando as pessoas diziam: Nossa, que menina tão pequena! E eu queria ser grande. Mas veja o que Pedro diz: Você é pequena, mas se a formiga lá de baixo lhe ver, vai dizer: Nossa, que grandão, hein? Que grandona. Então é só uma questão de ponto de vista também. Então, vê como a poesia traz isso de forma tão divertida, tão cômica. Os problemas e as problemáticas do dia a dia. Como é bom a gente escutar poesia, não é isso, minha gente? Como é bom a gente ouvir a poesia e saber que ela aflora na gente, né? Os pensamentos, as memórias daquele dia que foi bem bacana, daquele momento com a vovó, com o vovô, com a titia. Quando a gente escuta uma poesia, às vezes traz a memória da gente, a nossa história, a nossa história pessoal e a história também dos eventos, dos momentos que a gente vivenciou. Então, isso é bem bacana, né? Então vamos lá? E agora que você já conhece um pouco mais sobre o assunto, vamos poetizar? E aí tem essa imagem aí, esse homem aí olhando, ó, imaginando um livro, porque quando a gente pensa em poesia, a gente pensa logo em livro, a gente pensa em caderno, caneta, lápis botar a mão na massa. Então vamos poetizar. Mas como é que eu começo a poetizar? Vamos ver lá alguns caminhos práticos para a gente começar a fazer uma poesia. Primeiro você tem que decidir, né? Decida qual é o tema. Ah, eu quero falar sobre brincadeiras. Ah, eu quero falar sobre a escola. Ah, eu quero falar sobre os cachorrinhos. Eu amo os cachorrinhos. E aí, para você começar, você tem que escrever a primeira linha. Tem que escrever a primeira linha. Mas, professor, eu ainda não sei escrever direito. Então, chama um adulto aí perto de você que sabe escrever e você vai dizendo a ele, ele vai lá, ó, escrevendo tudinho. E também você pode escrever, fazer em formas de desenho, gente, contando essa poesia que você quer falar. E aí você tem que também criar rimas, que são palavras parecidas, né? Sapato rima com quê? Lá, mulato. Feijão rima com quê? sei lá, Carlão, caneta rima com que? sei lá, plaqueta. E aí você vai procurando as palavras que tem um finalzinho bem parecido para criar as rimas para a sua poesia ficar bem bacana. Então você decidiu o tema, você escreveu a primeira linha, você criou as rimas e agora você tem que escrever o restante da poesia, né, homem e mulher? Hum, tu vai deixar só na primeira linha? Tu escreve o restante daquilo que tu tá pensando, conduzindo o teu pensamento de forma poética, aquilo que tu quer escrever de bonito. Eu estava na rua e vi uma lua, estava jogando bola e de repente vi minha escola. Olha que poesia bacana. E depois, no final, você vai declamar os versos pro seu papai, pra sua mamãe, pra sua professora. Tenho certeza que ela vai ficar super feliz de escutar a sua produção. Tá certo? E por fim, eu trouxe aí uma poesia para vocês. Ser criança é poder andar na escola, saltar e correr no jardim, é poder jogar a bola, é ter tempo só para mim, é chamar me Joãozinho e ninguém estranhar, se fizer um jantazinho e na casinha for brincar, é chamar me Mariana e as árvores trepar, poder rasgar os calções sem ninguém se importar. É querer ver o mesmo filme pela décima quinta vez E nem sequer querer saber se não é em português É adorar ir à praia e nunca achar água fria Gostar de rebolar na areia de manhã ao fim do dia É zangar-me com os amigos, não gosto de te dizer Mas a seguir dar-lhe a mão e rapidamente esquecer É querer saber de tudo e tudo muito bem ver. Precisa de usar as mãos para o mundo conhecer. É ter facilidade em muitos amigos, fazer. Ser capaz de abraçar quem acabei de conhecer. Ser criança é tudo isto, ou é, ou devia ser. É ter direito à infância, é ter direito a crescer. Rosarinho Moita de Macedo Gente, e aí a gente vai finalizando. Eu espero que vocês tenham gostado demais dessa aula, como eu gostei. Hein? E vou esperar as poesias de vocês. Mandem aí para a professora de vocês no grupo do WhatsApp, que elas vão mandar tudinho para a professora Márcia, para a gente aí discutir. E eu quero ver as belezas, as belezuras das poesias de vocês, tá certo? Vamos lá? Cheiro e até a próxima aula.